TV Briosa 2015. Oferecimento Poupa Farma. O remédio que você usa muito mais barato. Apri Fiat. Fiat é Apri. Em Santos e São Vicente. Grupo Eco Rodovias. Imita Alimentos. Produzindo momentos deliciosos a você. O jogo foi bom, foi um jogo difícil, a gente já sabia disso, passou para a molecada que São Bernardo assim faz, monta equipe boas, né? E hoje não foi diferente. Só que a gente já passou a acreditar mais nisso no segundo tempo, na segunda etapa, como foi contra o Santos. Quando a gente acredita que a gente também tem qualidade, tem potencial, o futebol da molecada cresce, rende, colocar uma bola no chão e no segundo tempo acho que a gente foi, acho não, tenho certeza que a gente foi melhor do que o São Bernardo. TV Briosa 2015. Oferecimento Poupa Farma. O remédio que você usa muito mais barato. Apri Fiat. Fiat é Apri. Em Santos e São Vicente. Grupo Eco Rodovias. Imita Alimentos. Produzindo momentos deliciosos a você.